Olá pessoal, tudo bom? Hoje estou aí com esse vídeo. Quero apresentar para vocês essa Serra Pinta. Ela é uma Serra Pinta pequena, né? E não deu para mostrar todo o trabalho dela, mas vocês acompanham o que eu vou mostrar. Eu não sei aqui o desejo de visitar, mas é pequeno esse frio. Mas dá para vocês verem mais ou menos como ela foi feita. Como eu disse, estava fazendo ela, né? Fiz um espelho aqui no vídeo, né? Mas veja aí o que eu pude mostrar para vocês. Uma serrinha boa, perfeita, né? Me surpreendeu. É isso aí. Valeu. Pessoal, vou mostrar para vocês uma serra fita que estou fazendo. Eu estava filmando ela, mas só que estava fazendo com esse motor de tanquinho, né? Com esse fiz essas polias aí, ó. Só que não deu muito certo aí. Eu acabei apagando a filmagem. Agora estou continuando com essa parte que já está pronta. Eu fiz aqui a polia de madeira, né? Essa estrutura de ferro eu tinha filmado tudo soldando ela. Aí tem ferro de 4 centímetros quadrados, 3x3, viga U, né? Eu estou usando aqui esses mancalzinhos, né, de eixo de mandril. São dois eixos, um em cima e um embaixo. Ela tá dando uma altura de embaixo até na roda em cima, ela tá medindo 83 centímetros na altura dela. Essas rodas tá com um diâmetro de 25, tá com um diâmetro de 25. Eu tô usando aqui um motor de esteira, aquelas esteiras elétricas. O tanque não deu certo. Aí vocês acompanham aí para vocês verem o restante dela. E esse motorzinho aí é um motor de baixa rotação. Essa polia dele tem 5 centímetros de diâmetro. Agora essa aqui de cima, ela tem 17 centímetros, feito de madeira, né, que eu fiz. Para ficar menos veloz, né, a velocidade diminui bem.
trouxe esse rapaz aqui hoje, o Maurício. Ele, o penúltimo vídeo que eu fiz aí com, foi junto com ele, né, mostrando a oficina dele lá, como ele trabalha sem as ferramentas, sem máquina elétrica, né, só com ferramenta manual. Vocês estão chegando aí agora, dê uma olhada no penúltimo vídeo lá para vocês verem como que ele trabalha sem ferramenta. Então, eu fiquei muito surpreso de chegar lá na casa dele e ver aquelas caminhas, aquelas coisas que ele faz lá, hein? Então eu gostei demais, sabe? Aí eu quis fazer uma surpresa para ele aqui hoje, tá aqui, surpresa, vou presentear ele. Você aceita, Marcos, para ele? Apesar de ele não rir ainda, mas tudo que vem de você para mim, Marcos, eu fiz de coração mesmo, mas de coração, você não quer nada em troca, você deu o seu coração mesmo, ok? Eu sei. Vou te mostrar aqui, vamos ver se você gosta. Se não gostar, eu fico com ela aqui. Tá bom? Posso falar uma coisa? Ah. Sem rir eu já gostei. Será? Tudo que você faz pra mim é de coração, meu, e tem me abençoado. Sério? É de coração mesmo. O que você tem a mostrar? Vai ficar tranquilo, vai. Vou abrir pra você ver. Eu não mostrei pra ele ainda, pessoal. Cobri aqui justamente para ele não ver. Um, dois. Já! Que é isso aí, Mário? Isso é seu. O que é esse negócio aí, Mário? É a serra vida. Quê? É uma serra vida. Vai ser sua. Ah, se eu me engano, Mário. Obrigado. De nada. Obrigado. De coração mesmo. Coração. Ah, aí que era casa de passar aqui? É. Prazer. Santo Deus. Prazer. Tudo feito com um motor de. Eu percebi um motorzinho de esteira, sabe? Uma caixa de esteira. Mário, você é um gênio, rapaz. É, né? Soltei tudo, soldado, bem feitinho. Ah, vai ficar bem aqui, ó. Você quer cortar um pedacinho de madeira? Vamos lá. Sai, vou pra ele aqui e cortar um pedacinho de madeira. Será que eu não tô sonhando, não, Mário? Pode fazer demais, mais, ó. Demora um pouquinho, mas. Fantástico! E aí, mano? Aleluia! E aí, Maurício, você gostou? Muito, valeu! Tô nem acreditando! Sinceramente, obrigado, querido! Valeu! Obrigado, meu amor! Agora sou eu. Obrigado, meu amor.